Salve, rapaziada, aqui quem fala é o William. Rapaziada, eu tô jogando com a Ana Clara, beleza? Fala aí, Ana. E aí, galera? Rapaziada, nós dois tá falando no vídeo. Ela tá gravando também, mas ela pausou, mas daí nós tá... A gente tá gravando versus construção, versus construção. Ele pegou a torta e eu peguei uma fogueira. Nossa, velho. Rapaziada, fala qual o mais difícil. O meu ou o da Ana. Gente, fala aí, tá? Agora eu vou começar aqui a construir a minha fogueira. Rapaziada. Que o William aí já chegou. Rapaziada, eu vou colocar aqui em primeira pessoa, que é melhor pra nós enxergar, né? Que isso aqui é tudo ao contrário, né? Tudo ao contrário. Cara. Eu acho que eu vou conseguir, mesmo. Nossa, eu vou ter que pegar aqui os blocos. Pega isso. Pega isso e pega... Deixa eu ver. Gente, se inscreva aí no canal pra ajudar nós, tá? Pega isso. Isso, rapaz. Se inscreve, deixa o like. Pra melhorar os vídeos pra vocês, que a gente não tá conseguindo fazer as coisas. Tirei. Rapaz. Vou deixar o like, né? Se você deixar o like, aí... Nós vamos fazer mais um desse, rapaz. A gente vai começar a fazer vários. Mas vários, rapaz. Nós vamos criar uma série se vocês deixarem o like, não tem? Deixa o like, bebê. Deixa. Foi aí, Didi. Eu tô construindo. Ai. Deixa o like, bebê. Deixa. Não. Mentira. Eu tô fazendo o Lucas do Clash. Do Clash War. Deixa o like, bebê. Deixa. Sofri ontem comendo cebola. Rapaziada, ela fez um negócio bom pra mim. Tipo, ela pensou que ia ser ruim, que ela colocou mostarda, ketchup tradicional. Com pimenta ainda. Não tinha, era tradicional, não tinha nada. Aham. Mentira. Era. E, rapaziada, daí ela colocou sazão e vinagre, velho. Ficou muito bom. Caraca. Assim, não ficou muito bom, mas não ficou ruim. Rapaziada, só ela que não sabe fazer as coisas, né? Não sabe fazer as coisas, né? Ia dar pra ele comer pimenta. Deixa eu ver aqui. Mentira, rapaziada. Mentira. Gente, eu tô fazendo um pouco errado aqui. Eu acho que eu vou ter que começar tudo do começo, gente. Eu já volto. Rapaziadinha, deixa o like, bebê. Deixa. Rapaziada. Rapaziada, deixa o like, né? Se tiver bom, né? Tá parecendo um coração, doido. Rapaz, eu vou ter que fazer isso aqui, ó. Deixa o like, bebê. Deixa. Tem que abrir. Aí é 3 aqui. 3. Aqui 4. Nós pega aqui. Opa! Não adianta nada, ué. Gente, eu percebi que eu tava fazendo errado. Deixa o like, bebê. Deixa. É tipo um X, sim. Aí eu quebrei as partes de cima aqui. E eu vou fazer aqui essa parte assim. Deixa um like, bebê. É tipo um hashtag. Rapaziada, deixa o like e se inscreve no meu canal. Deixa o like e se inscreve no meu canal. Nossa, gente, tô com fome. Mata o boi, come. Eu comi 2 fatias de pão e ainda tô com fome. Você é doido.
deixa o like, se inscreve no canal. Rapaziada, se vocês quiserem que nós faz mais vídeo com uma qualidade melhor, é só vocês deixar o like, que daí nós vai... Daí, tipo, se nós chegar nos 10 mil inscritos, não tem, rapaziada? 10 mil inscritos, nós vai fazer... Nós vai comprar uma câmera, rapaziada. Inscrito. Nós vai tentar comprar mais câmeras. Nós vai tentar comprar agora umas câmeras. E eu vou até mostrar pra vocês. Ah, gente, eu vou fazer assim mesmo. Não tem importância. O provável que o dele ficar mais feio que o meu. Por quê? Porque é sempre assim. Beleza. Eu já não sou muito boa na construção, gente. Mais ou menos. E daqui uns dias a gente vai trazer aqui a Ana. Nossa prima. Tem, rapaziada, nossa prima. Ela tem um canal, ela tinha um canal do YouTube, mas daí ela parou de fazer vídeo. Eu participava, velho. Não sei se vocês têm ou ela tem ainda o canal, mas nós participava junto, não tem, rapaziada? Gente, eu vou pausar aqui porque eu não tenho ainda o negócio da conta. E aí não dá de mandar um vídeo muito grande, tá? Eu vou pausar aqui e eu vou deixar pro próximo vídeo, tá? Eu vou deixar pro próximo vídeo, tá, gente? Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostou, deixa seu like. E se inscreva no canal. Quarto vídeo. Tá, gente? Quarto vídeo. Tchau pra vocês. Fui. Não dá de cortar o vídeo porque tá 8 já. Rapaziada, pausa o vídeo. Deixa o like. Tá muito pausado, ele some dali. Beleza. Rapaziada, eu vou cortar aqui, rapaziada, do vídeo. Eu já vou gravar. Quando nós começar, rapaziada, a chegar lá, quando eu estiver terminando, eu volto. Rapaziada, a minha já tá pronta. A minha ficou assim, ficou muito ruim. Ficou muito ruim. Essas partes que eu fiz de madeira, laranja, amarelo. Isso, velho. Você já terminou, Léo? Já. Gente, agora eu vou ir ver do Léo, tá? Ei, eu te ver aí, viu? Beleza. Agora eu vou ver aí a do Léo. Que merda que é essa? Rapaziada, essa daí é a construção da Ana. Rapaziada, não ficou muito feia, velho? Bota aí nos comentários, rapaziada. Gente, a dele ficou uma bosta. Melhor do que a tua. Não ficou não. A minha ficou caprichada. A tua, tu fez toda com mau cuidado. O carinho dela é matar, não tem? Matar, não tem? Meu Deus, cara tá feio. Figueira feio. Tá, a gente vai ter um outro vídeo, tá? Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixe seu like. Se gostou, deixe seu like e ative o sininho de notificações, tá, gente? Pra receber novos vídeos. E a parte 3 vai ser daqui a pouco, tá? Segunda também. Segunda vai ter a parte 5. Beleza, gente? Deixa eu pôr aqui. Falou, rapaziada. Deixa o like, se inscreve no canal. Fui.